Sincronizando. Isso é um teste para sincronização da... O capacete está fechado. Sincronização do áudio. Estou gravando... O áudio estou gravando no celular. E... Também estou gravando áudio aí na câmera, né? Mas a câmera aí, pelo que eu percebi aí, tá... Saiu o som do vento. Então eu estou gravando áudio separado aí no celular. Fazendo um teste aí, vou... No Filmora. Programa ali, Filmora. Vou editar o vídeo, né? E eu vou mostrar para vocês aí no tutorial. A gente pega e exclui o áudio do vídeo e importa e depois insere o áudio aí, que um áudio qualquer, né? Pode ser uma música, mas também pode ser o áudio aqui do gravador aqui, né? Esse áudio aqui que eu estou fazendo. Só que tem um problema de... que eu estou percebendo, né, que de momento aí, que é a questão da sincronização da voz com do áudio, né, sincronização do áudio com o vídeo, né, com as imagens. Vamos ver depois ali. A princípio vou fazer um áudio do mesmo tamanho do vídeo. Se tiver que recortar alguma coisa aí, a gente vai recortar, né, do áudio, né, ou do vídeo, né, dependendo, se for maior aí. Então espero que o áudio saia bem, bem legível aí. Vou mostrar para quem quer fazer, quem quer usar a câmera, né. Essas câmeras aí que não tem o microfone externo, né, que a maioria delas, né, o GoPro tem aí, mas é meio carinha aí, né. E essa aí é a Action Cam, R$200 aí, 150, te compra aí no Mercado Livre. Não vem com microfone externo, né, mas... Não veio com o microfone externo, né? Mas com esse truquezinho aí de trocar o áudio da câmera pelo áudio do celular, acho que vai ficar bom. Está lotado. Vou botar ó, gasolina na motinha aí, cara. Esse vídeo eu tô gravando em 4K, cara. Não sei como é que vai sair aí. Eu acho que vai sair legal aí, cara. Tá. Vou furar aqui, ó. Tem que passar por esse cara. Tá muito devagar, cara. Cerrando aqui. Sei aqui que eu vou encerrar primeiro aqui, só. O áudio. Encerrar o áudio aí do celular aí, cara.